Ah, o efeito. Mano, troca. Vai ser mais caro do que o outro. Quê? Quê? Ó, homem que estraga tudo aqui, ó. Olha como é que eu ponho. Como é que eu ponho estes filhos da puta? Toma, mas avisa no porteiro que eu venho com toda a linha. Se o porteiro der para espera, a culpa na. Combo, too much. Working dead. Working dead. Working hard. Quem disse que eu fui nisso? Dia 7 com Ombo Clubs. Também mais. É nóis, capa B do dinheiro de vinte, da casa, tá bem? Vai dita. Quem não tá a aguentar? Vai dita. O seguinte. I stay sharp as always, running your bricks with bliss. Do your project always, dumping through my tools. Nigga all day, secrets of war, prepare me for the worst. My life is lavish, full of capital, life is in the hurt. But now my dreams and seems, though, be placed in triple B. Big man, time to pick me up. Got the loop popping out my jeans, dynamically this duo, twist your shit surreal.
Que isto aqui nem me pês com fome. Olha. Pês com fome, eu vou estar com o meu pai. Isto com o meu pai é bom, é burro. É rosto, olha. Pai, eu vou ir cavalo. Minha cavalo é égua, tu é p***. Se me erra, eu vou em besta. Se me besta, eu vou em c***. Ora, o empregado está falando c***, uma foda. Vamos, olha. Ok, tem p***.